Pumba, gravar. Os gajos foram. Pá, foram mais ou menos nas calmas, mas foram. Foram meio a passeio, meio um exercício, foda-se. Tanto que a Isa é atleta, a Isa foi do basquete. Uma amiga nossa que foi com ele. É, tem o recorde de paddle, 24 horas a remar no Rio Sado. Recorde mundial. Já Guinness mesmo. 24 horas naquela merda? Yeah, foda. Pois, mas não leva-lhe comida, caralho. Não, ela tinha umas barras. Se era para me segurar. Olha, vamos por uns por dentro, não é? É pá, estou mesmo forte, já estou. Em casa não é bom, sabe? É pá, um gajo não foi feito para estar em casa sempre, mano, com a mulher, mano. Não é que são os filhos, cara. Pois a Filipa leva tudo muito à regra, mas tudo tipo 100%, estás a ver? Mas é este também, é mesmo que eu vou fazer. Com azar, pá, sei lá, uma pessoa que ela tratava morreu. Já, convido? Hã? Pois é, pá, mas. Não leu o desconto, mas precisa de uma convida para isto. Mas é muito. É pá, para elas é muito problemático que elas têm aquela cena do ninho, não é? Proteger o ninho, caramba. E um gajo é caçador-coletor, vamos lá! Eu tenho a chamar de boninho, mas o boninho está um pouco diferente. Pô, Rojão, quando este primeiro dia foi, estás a ver? Foda-se, estou a ver. Mas já, com o ano, pá, já sou tempo de verão, vão passar assim 15 dias. Yeah. Se foda aos 4 dias, ó. E os nossos jantares, é todas as semanas. É, foda-se, isto não é viver, não é? Agora vinha outra pandemia, em vez de máscaras, tinhas que usar fraldas. Aborrar-nos todos. Aborrar-nos todos e o caraças, pá. Mas em frente? Por aqui, por aqui, por aqui, desculpa. Por si quis em frente, desculpa. Não, não, eu entro aqui, volta aqui, velho. Estávamos bem, estávamos a um outro. Era já, para partir a anca. Não, Luís, estamos contigo. Já trocávamos cromos de radiografia e o caralho. Epá, estou muito contente com este bicho, pá. GoPro? GoPro, pá, fogo. Usas muito? Pá. Use e já. Use já. Estou a vender já para a Getty. Ah, é? Sim. Mas é bom para clientes, não sei o quê. E filmar gajas nuas também. Sim. Não, mas hoje, eu acho que nós para o ano, pá, é começar já a falar com o grupo, pá, travamos mais dias. Eu olhava, eu assumo um pouco, pá. Pô, gente, estou mesmo um pouco. Sim. Pá, sabe o que é? Um gajo chega lá com a noção de género, epá, estou mesmo uma família italiana. Tudo ao molho, e fogo, confusão e putos, pá, os putos entrelaçados entre uns aos outros, pá. Pá, hoje foi gesto muito bem, não é? Sim. Houve um ano que eram pitas também, que a Inês e a Maria aquilo não estava bem. Sim, mas foi só um ano. Sim. Mas passou-lhes logo, Fónix. Fiz, pá, está mais calma. Um abraço no braço? Porra, não. Então?
Não, continuo. Continua? Epá, que é drama, drama, drama do drama, é o drama. Vi para teatro, lá, porra. Depois o puto foi ao Prado Apêndice. Bem, estás bem a ver. Consegui que estava ao Prado, amigo. Porra. Tinha preocupação, não sei o quê. Sim, eu sim. Foda-se, ou vá. A mesma coisa que o puto ir ao dentista e tu desatares a chorar, ou vá. Ouve lá, mas eu não fui feito para estar em casa, não. Porra. Olha, ontem peguei, pus esta no carro, pus a, esta é a minha nova namorada, esta, a GoPro. Fui filmar Lisboa vazia para vender. E vendes isso? Ah, ponho à venda na Getty. Não é grande negócio, mas também faço. Bora para aqui. Também faço acervo. É pá, depende do tipo de cliente deles. Tenho para aí 4 mil vídeos à venda lá, mas não fazes muito. Sim, sim. Pode render um vídeo. Pode render 40% se o cliente comprar o vídeo ao raço normal. Ou seja, se tu fores cliente Getty, tens não sei quantos créditos para gastar. Isso sai-te mais barato do que se tu fores um cliente, chegas lá e compras um vídeo. Um vídeo pode custar 400 paus. Um vídeo de 20 segundos. Ganhas 150 euros. Sim, mas na teoria, mas nunca ganho. Pois, já foste aqui em cima, não? Já, muito fixe. Já puseste aquela casa ali atrás? Já, mano. Já aquela de... Sim. Foi recuperada, mas como é que tu viste? Uma recuperação? Hã? Como é que tu viste? Pá, porque eu já fiz um motor de sucesso neste, né? Não, não. Para dizer que já fiz todas, fiz todas. Sai de casa, vou... Pá, sei lá, vou daqui, faço parcelas. Novas, pá, tudo. Olha, mas a nível de ciclovias está muito melhor, não é? Está muito melhor, está um espetáculo. Pois. Acho que eles ainda vão abrir mais. A minha questão é que depois eu demoro, acabo sempre de ter que fazer depois o Monsanto. Porque... Pois. Sei que tem que subir, depois descer. Esta... Já não mexi nesta merda, foda-se. Mais de um ano, não é? Pá, agora eu teria que ir numa. Uma elétrica. Agora é aquela merda, pá. Tem um gancho, faz-se passar mesmo. Sim. Pá, mas ajuda-te na subida, não é? Pá, ajuda-te se tu quiseres. Sim. É regulável. Pá, tem que ir muito. Epá, e o Andorinho te gamaram aquela bicicleta toda XPTO? Era de Janoré? Era? Essa aqui? É uma tuna. Carbónio, caralho. Eu fui comprá-la depois de ter comprado esta. Isso é coisa quase para 120 euros, vou lá. Pô.